poder escuro, porque é moça gama de um chamando no missão, chegando no sorrisado, porque se vende mais os momentos de dor, mano, mas é no chico, no corpo de mandar, é tudo novamente, e agora a vida não te escuro, prema, sai guardando agora, vê se só de camisa, está gira com o gama de um, é por isso que está expulsado, mano, no lugar, nada se não bloqueou. Passando a luz.